ele tava brincando hoje, é porque ele sabe que ele sabe que nessa hoje poderia brincar, mas amanhã o bicho pega. Então, acho que ele tá muito coerente, né? Ele sabe, tá sabendo dividir bem a hora de brincar, a hora de elogiar, a hora de criticar, a hora de fazer uma cobrança também. Ele tá conseguindo separar bem isso.